Sam, olha, talvez a gente consiga usar isso, encontrar uma janela e cair na cozinha. Ah, tá aí uma boa ideia. Eu te dou um impulso e você cuida da escada. Conseguiu? Cuidado, cuidado! Buonasera. Ma che sta facendo? Pega leve com o civil, Sam. Quê? Ele só vai acordar com uma dorzinha de cabeça. Nós dois já passamos por isso, né? É. Bem, tem um. Acho o seu. Certo. Ok, vamos para a sala de energia. Sam, tudo bem? Sim, só essa calça que tá meio apertada. Bom, é a moda hoje em dia. Sério? Quando em Roma? Ah, porque estamos na Itália. Saquei. Beleza. O bocão tá muito tanto. Sam, você tá aí? Sam? Sully? Maravilha. Ok, é tipo andar de bicicleta. Há centenas de metros no ar. Se estiverem ouvindo, tô quase na sala de energia. Eu devo estar aí logo mais. É a droga! Não acredito que conseguiu escapar. Não conseguimos. Não, nós perdemos a liberdade por um mês. Tá, e o cavalo? Ah, por sorte tinha bastante cenoura a bordo. Reconhece alguém? Não. Achei que sim, mas não. E quando é que eu vou conhecer aquele seu parceiro, Drake? Bom, é esse parceiro. Não, faz um tempo que trabalho sozinho. Drake já era. Ah, tipo, ele morreu? Ah, não. Se aposentou. Eu soube que ele casou e se acalmou. Bom, então não deixa de estar morto, não é? Victor Sullivan, como é que tá? Rafe? Há quanto tempo? 10 anos? 12? 15. Incrível. Os anos passaram e ainda estamos aqui negociando coisas de gente morta. Sério? Não dirijo os negócios dos seus pais? Agora são meus negócios.
Mas sim, é o meu trabalho. É um senhor de um trabalho. Você provavelmente poderia comprar tudo no bloco hoje à noite. Bom, claro. Mas qual seria o sentido? Hoje em dia, eu só procuro coisa fina, coisa boa. Algum conselho sobre o que escolher hoje? É como se eu fosse competir. Mas, só entre você e eu percebi que mudaram a ordem. E eu acho que alguém está tentando burlar esse leilão. Bom, lembra onde estamos. Aqui ninguém enriqueceu jogando livro. É por isso que eu preciso de alguém cuidando de mim num lugar assim. Olha, odeio ser eu a dizer, mas você trabalha para um americano. Como? A gente se associou nessa. Entendi. É uma dupla imbatível. A seguir, faremos lances no nosso próximo item. Um crucifixo ornado de madeira da Trot State. Bom, eu sei quando tô sobrando. Então, se divirta. Espera aí, Sully. Como achou isso aqui? Isso? O que é o isso, Rafe? Nadine, acho que o seu parceiro bebeu Blood Mary. Já chega, para com isso. Não sei como conseguiu chegar até aqui, mas se pensa em dar lance na cruz do Avery, eu vou dizer como é que vai sair daqui, na porra de um saco. Bom, você entende. Adorei ver vocês. Nate? Nate? Droga, garoto. Onde está você? Ok. Sala de energia. Eu consigo. Eu tinha que escolher a sala de energia, né? Sì, non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettrici, puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera. Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto? Vamos lá. Bom, onde é que eu acho a droga dos disjuntores?
Droga. Sam, Sully, estão aí? Droga, garoto, onde é que você se enfiou? Eu consegui. Foi por pouco, mas... Se vai cortar energia, talvez seja uma boa hora. Tá, eu preciso de um minuto pra chegar até o painel. A gente não tem um minuto. O Rafe tá pra sair daqui com a sua cruz. Peraí, quem? Rafe? Rafe tá aqui? É, o Rafe tá aqui. E até agora ele deu o maior lance. Bem, faz um lance. Com o quê? Eu não tenho essa grana. Sully, a gente tá roubando, lembra? E se ele sacar o blefe? Ah, ele não vai. Chegamos a 90 mil. Alguém dá mais? Pessoal, se não pegarmos a cruz, me considerem morto. É. Mas se eu der o lance, estamos todos mortos. Sully, você precisa ganhar mais tempo. Como não temos mais lances? Confia. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Que se dane. Bene, agora temos 100 mil euros. Grazie. Temos algum outro lance? Agora temos 110 mil euros. Agora que já começamos... Esse lance... Fica frio. Vai sair daí num instante. Assim espero. Ok, vou ter que quebrar a fechadura. Mas com o quê? Agora o lance chegou a 130 mil euros. Não. Estamos agora a 140 mil. Seu lance, senhor, leva... Nada. Que droga. Deve ter algo por aqui. Qual é? E aí, cara? Tá começando a sua fila. É, me dá um minuto. Isso. Temos um lance de 180 mil euros, cavalinhos. Chegamos ao valor de 190 mil euros. Isso. Ora, chegamos agora ao valor de 200 mil euros. Ok, pessoal, tô na chave. Prontos? Como nunca. Victor? Só um segundo. O lance do cavalheiro, 210 mil euros. 500 mil euros. Vamos logo com isso. Obrigada. Nós temos 500 mil euros. O cavalheiro quer fazer outro lance? Fiquei preocupado por um minuto, Victor. Achei que teria que te matar. Ok. Vamos acabar com a noite dele. Mais alguém? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Vendido por 500 mil euros para o cavaleiro. Senhoras e senhores, permaneçam calmos. A energia reserva será ligada em breve. Sumiu! Barrate tutti gli uscite. Nessuno deve lasciare via. Nessuno. Anda, sai do caminho! Parem eles! Oh, para aquele cara! Fermo! O que tá fazendo? Tá deixando ele fugir! Você fala! Sparisce! Tá? Sam, disse que você pegou a cruz. Tô com o São Dimas bem aqui. Quer dar um oi? A gente meteu a mão num vespeiro mesmo. Trancaram o salão, os seguranças estão correndo. Ei, Victor, cadê a nossa saída? Venham para a entrada da garagem na frente. Só seguir as luzes. Eu levo o carro. Sbagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà, ci rimettiamo il culo! Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti. Merda! Calma aí, não atire em mim! Tô perdido! Una. Dove è finito? Le bustrate l'aria.
ver melhor. Merda! Se riescono a svegliarsela, non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. D'accordo. Ninguém olhou direito pra mim, vou ficar bem tranquilo e sair caminhando daqui. Oh, excuse. Eu acho que você não devia estar aqui. Ah, nem você. Mas quer saber? Eu não conto se você não contar. Você tem uma coisa que eu quero e vai ter que me dar. Sério? Olha, eu fico bem lisonjeado, mas eu tô comprometido. Agora, se me dá licença. Eu não tô de brincadeira. Me dá o crucifixo. Moça, sorte que eu sou um cavalheiro. Porque, senão eu... Você o quê? Ah, tá bom. Fica sabendo. Eu não queria isso. Então mostra do que é capaz. Vamos, Nathan. Não seja tão transparente. Só tentando te dar uma vantagem? Quase. Essa eu deixei. Vem cá. Agora me dá o artefato. Tá bom, olha. Eu tenho esse astrolábio lá em casa, meio usado. Eu te dou um desconto, camarada. Tive uma ideia melhor. Nossa. Tá bom, olha. Eu ainda tô cansado do voo. Tá bom, quer mais? Vai continuar pagando de esperto comigo? Bom, você sabe. Bancar o esperto me ajudou muito na vida. Eu vou continuar. Parou, parou. Tá no bolso de trás. Onde tá? Vem aqui. Beleza, tô no carro. Onde foi que vocês se enfiaram? Acabamos de conhecer sua amiga Nadine Ross. Ela é um amor. Bom, pois é, tá um caos por aqui. Eles estão tentando manter as aparências, mas estão pirando. Não quero apressar vocês, mas andem logo. Nathan, onde você tá? Boa pergunta, você? Perto do salão. Procura esse letreiro redondo. Fica perto. Letreiro redondo, beleza. Boa que arrumei uma arma. A gente se vê. Pelo juro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca. L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Quando sono stati tempi. Qui, vetri rossi. Ho trovato... Sono passati da qui, da questa parte. Merda.
Lassu! Sua O que tá fazendo? O que tá aparecendo? Merda! Nathan! Pega! Peraí, quê? Ah, droga! Aí, peguei! Você tá bem? Sim, aguentando firme. Não posso ir até aí. Você consegue descer? Sim, é, acho que sim. Nathan! Pô, mira! Você tá bem? Sim, aguentando firme. Não posso ir até aí. Você consegue descer? Sim, é, acho que sim. Ok, te encontro na entrada da garagem. Pode ir pro salão. Tá, a gente se vê lá. Dispare, menino, da aqui. Senta a chave na área. Victor, tô meio preso aqui. Alguma ideia? Filho de o jeito mais rápido é pelo salão. Você disse que o salão tava trancado. Agora que eles sabem que são vocês, esvaziaram o lugar. Pelo salão, então. Entendeu, Nathan? Sim, pode deixar.
Estamos quase no salão. Nathan, tô cercado aqui. Podem me ajudar? Tô indo, Sam. Si è mossa qualcosa, copro le spalle. Che bellezza. Ho sentito qualcosa. Andiamo a dare un'occhiata. Aspetta. Prima o poi ti tiro. Já cansei desse leilão, hein? Ah, sim, eu também. Eita, cai fora daí! Beleza, mudança de planos. Tem muita gente tentando sair. A entrada da garagem está lotada. Qual o plano B? Tem uma fonte logo saindo do salão. Encontro vocês lá. Beleza, vamos lá. Não!
Sam, por aqui! Sully, a gente já tá ficando sem tempo. Pera aí, garoto. Quase lá. Aí já tenta pegar uma ambulância no caminho. Thank you.
Não! Espero não ir pro inferno por isso. Merda. Quê? Tá vazio. Quê? Como você é imbecil? É seu irmão. Legal. Caveira e ossos cruzados. Muito bom sinal. É a insígnia do Avery. Que é isso? Rodier, Mecum, Eris... Em paradiso. Hoje estarás comigo no paraíso. É, o que Jesus disse ao São Dimas na cruz. Certo. Mas, e esses números aqui, que acham que são? Algum tipo de código? Ou um telefone? Qual é? São datas. Hã? Olha, 1659. É o ano que Avery nasceu. 1699. Deixa eu adivinhar, o ano que morreu? Segundo o que dizem, sim, mas... Então temos a data de nascimento, de morte e o paraíso. Então precisamos ir até o túmulo de Avery. Na Catedral de São Dimas. Espera um pouco. O Reif não está procurando nesse lugar há tempos? Sim, na Catedral. Viram esses símbolos? Sim. Eles são encontrados em túmulos escoceses. Certo? Agora, olha isso. Esse lugar está organizado de forma estranha. Aqui está a catedral. Mas o cemitério está bem longe, aqui. O rei está olhando na área errada. Exato. Gente, vamos para a Escócia. Certo. Espera aí. Se deram conta de que o rei sabe disso? É, vamos lidar com isso chegando lá. Tudo que aquele louco quer é que vocês vão para lá. E ele tem a Nadine e todo o exército dela para ajudar ele. É, mas ele não tem isso aqui. O maior tesouro pirata do mundo está ao nosso alcance. Achei que o objetivo fosse salvar o Sam. E é. Mas são as duas coisas, não? Precisamos do tesouro para salvar o Sam. Como que a Helena aceita isso? Ah, garoto. Olha, isso não é tão simples. Com tudo que vocês já passaram juntos. Ela não entenderia isso. Você está subestimando ela. Eu não posso arriscar. Nathan, ele tá certo. As coisas mudaram, o Rafe pode estar envolvido e... Eu posso fazer isso sozinho, sério?
Ótimo. Bom, agradeço a opinião dos dois, tá? Com licença. Oi? Oi. Oi, sou eu, sim. Não, a recepção é ruim. Quer me dizer alguma coisa? Olha, eu sei que não foi nada fácil. Todos aqueles anos longe. E sinto pelo que aconteceu com você. Mas não é culpa dele. Nunca disse que era. Ele levou muito tempo para sair desse jogo. Eu obriguei ele a isso? Ele que quis. Ok, ele foi feito para essa vida. Acredita mesmo nisso? Por que tá aqui, Victor? Porque alguém precisa ficar de olho nele. Eu vou. Certo. Também amo você. Tchau. Então, eu disse pra ela que o trabalho ia demorar mais que o esperado, o que é verdade. Beleza? Então, o que dizem? O Sam ainda precisa de nós. Bem, ouvi dizer que o clima na Escócia é muito bom nessa época do ano. Bom, o Rafe tá indo com tudo, hein? Estão concentrados ao redor da catedral, isso é bom. Porque teremos o cemitério todinho pra nós. Sully. Sim? Escuta, estamos prontos pra ir. Ok, garoto. Boa caçada. Última chance pra você vir junto. Bem, a menos que tenha uma escada rolante, eu passo. Certo, nos vemos daqui a pouco. Ei, Nate. O quê? É só que... Ah, me traz alguma coisa brilhante, beleza? Esse é o plano. Bem... Vamos colocar umas flores pro Capitão Avery. Uma catedral escocesa. Cara esquisito pra enterrar de flores, não? Na verdade, não. Quer dizer, na época que Avery teria passado por aqui, o lugar já estava abandonado. Acho que tem razão. Com uma recompensa enorme pela cabeça dele, seria um bom esconderijo. Então... O que aconteceu entre você e o Rafe? Eu não conseguia lidar com ele e acho que ele se cansou de mim. Eu ainda estava tentando lidar com a sua morte e com a frustração dele com não encontrar o tesouro. Acho que ele estava a ponto de me matar quando eu dei o fora. Imagino o que ele ia querer fazer com você agora. Sim, tento não imaginar. Sam, escuta, ele é cruel. Ainda mais cruel do que quando a gente se associou com ele. Quer dizer, eu ouvi histórias. Acredite, eu também. Mais um motivo para não me sentir culpado por nada disso. Então, é do jeito que você lembrava? Ah, o terreno da catedral? Sim. Ah, basicamente, mas faz tanto tempo que a memória é meio vaga. Esse guindaste, os explosivos, acho que roubar a cruz deixou o nosso Rafe um pouco nervoso. Só um pouquinho.
Uma catedral escocesa. Um lugar esquisito para enterrar um tesouro, não? Na verdade, não. Quer dizer, na época que Avery teria passado por aqui, o lugar já estava abandonado. Acho que tem razão.